E na parte da manhã, o debate foi disputado por uma declaração política onde o PAICV considerou lesivos os acordos assinados entre o Estado e a Icelandair para a privatização do transportador aéreo nacional. Por isso, vai solicitar uma comissão parlamentar de inquérito para se apurar todas as responsabilidades. O MPD anunciou que vai viabilizar a CPI e disse que, com a privatização, pretendeu-se salvar a TACV da falência técnica e salvaguardar cerca de 300 postos de trabalho e que também vai viabilizar esta CPI. A UCID também alinha na constituição de uma comissão parlamentar de inquérito para o esclarecimento da opinião pública. O líder do grupo parlamentar do PAICV não poupou nos adjetivos como negociata, ratoeiras negociais, gestão da NASA e cláusula de confidencialidade para fugir do controle da oposição. Tudo isso a propósito da assinatura do acordo de privatização da TSV com Icelandair e a parceira nacional Loveleader, considerando a decisão um fracasso do governo e uma parceria errada. João Batista Pereira condenou os milhares de contos em investimento direto e avales do Estado, sem melhoria dos serviços e sem avaliação, frisando que o Estado de Cabo Verde vendeu e não recebeu 48 mil contos como contrapartida no negócio. Daí que o grupo parlamentar do PAICV vai solicitar uma comissão parlamentar de inquérito, chamada CPI, para o total esclarecimento público. A celebração deste contrato em inglês é em violação da Constituição da República e do Código da Contratação Pública, visa exclusivamente esconder aos cabo-verdianos os meandros de um negócio a todos os títulos leonino e absolutamente lesivo para o erário público cabo-verdiano. O mais grave em todo este processo é que toda esta negociata em torno dos TACV, património de todos os cabo-verdianos, decorria sob o escuro protetor das cláusulas de confidencialidade, estrategicamente inventadas pelo governo, para fugir ao controle e à fiscalização dos seus atos pela oposição. Ficou definitivamente provado o fracasso da opção do governo de Ulisses Correia e Silva em relação aos TACV. Quando, em vez de receber pelo menos os 48 mil contos resultantes do contrato de compra e venda de ações, celebrado em março de 2019, esteve a injetar na empresa milhares de contos em investimentos direto e avales do Estado. Em resposta, o líder do grupo parlamentar do MPD disse que o seu partido está pronto para viabilizar a constituição da CPI, anunciada pelo PAICV, e justificou a cláusula de confidencialidade como uma exigência negocial. Para João Gomes, o acordo com Icelandair foi feito para dar corpo ao hub aéreo do Sal, bem como salvaguardar mais de 300 postos de trabalho. Salvar uma empresa com 300 trabalhadores, pelo que estão em causa o sustento de 300 famílias cabo-verdianas. Salvar uma empresa de uma circunstância de crise pandémica que assolou todo o setor aeronáutico no mundo e que foi igualmente devastador para a TACV, tendo o governo determinado ser do melhor interesse do país assistir a TACV na retoma das operações de voo à semelhança de outros países. O parceiro Loveleader veio a incumprir com o estipulado no acordo, designadamente impedindo que a administradora nomeada pelo Estado cumprisse o papel do controle dos pagamentos, condição sine qua non e determinante do acordo entre o Estado e essa empresa. O governo agiu bem e em tempo hábil, em nome do interesse maior de Cabo Verde, e fê-lo publicamente, sem secretismos. O negócio mais lesivo que aconteceu, que este povo já conheceu, foi a vergonha que este povo sofreu quando viu um avião com a bandeira de Cabo Verde preso na Holanda. Por último, a UCD também defende a constituição de uma CPI solicitada pelo PAICV visando o cabal esclarecimento da opinião pública cabo-verdiana sobre o caso da privatização da TSV com o parceiro islandês, que infelizmente deu para o torto. Se em princípio a UCD defendeu que seria uma boa parceira, mas com o andar dos tempos as questões não estão sendo devidamente esclarecidas e têm-nos levantado sérias dúvidas sobre se o governo agiu ou não da melhor forma possível para defender os interesses de Cabo Verde. E quanto antes o PAICV crie essa comissão de inquérito para que o povo possa saber, para que nós possamos saber a realidade deste negócio, melhor para o país, melhor para o Parlamento e, portanto, ajudaremos o país a ter todas as explicações que nós necessitamos.